Oiê, tudo bem? Olha que a gente está num lugar diferente. Uhum. A gente está em Guarulhos, no aeroporto, prontíssimas para uma viagem muito legal. E foi uma coisa sensacional que aconteceu com a gente, que a Coisa de Diva recebeu um convite. Sim. Da American Airlines para viajar de classe executiva e conhecer a neve. Yay! Cara, sério, um grande sonho. A Sabrina tá falando baixinho, mas eu sou mais escandalosa. A gente tá aqui na sala VIP deles, no aeroporto de Guarulhos. E, cara, a gente tá tipo assim, ó, sambando na emoção, cadê, né? Cadê a gente? Cadê ele? Champanhe, cadê ele? Champanhe? Peraí. Tem bebidinhas, comidinhas. Querida. A gente tá esperando o nosso voo, trabalhando. Estamos aqui com o computador, ó, trabalhando. E nos preparando para essa emoção. Coisa mais sensacional da face da Terra. É uma pena que a Marina não pôde vir, porque ela não tem o visto americano. Perdeu essa, Marina. Então, dessa vez... Aliás, acho que isso é uma dica boa, né? Faça o visto americano mesmo que vocês não tenham previsão. Assim, vai que... Até porque essa viagem surgiu em nossas vidas. Nossa senhora. E se não fosse o visto, a gente não estaria aqui. Gente, que oportunidade é essa, gente? Sério. Tô chorando. A gente vai mostrar tudinho pra vocês. É, continue acompanhando a gente, porque, cara, tá muito bom esse negócio. Tô muito ansiosa. Até depois. Sala. Eu tô meio chocada. Nem você acha que a sala VIP é só isso aqui? Não. Você vem pra cá, tem uma área para ver TV. Ali tem o QG Coisa de Diva. Tuts, para você se servir à vontade. Café, comidinhas, sanduichinhos, doces. Rapaz, muitos vão se olhar isso, olha isso. Ó, água aromatizada. O que tem aqui? Sopa de ervilha. Pãozinho, pão de queijo, a cara. Presente pra você. Olha isso! Oh, meu Deus! Não sei nem o que tem dentro, mas cara, eu achei uma coisa muito... bem maravilhosa. Deve ser tipo nozes. Posso? Ainda tem uma segunda cafeteria. Tchau, porque Thaís. Eu almocei. Tchau, Thaís. Tchau. Ó, aqui tem mais estações de trabalho. E aqui tem mais mesas pra comer e tal. E mais uma... outra cafeteria. Estamos Olá. Embarcando. Quase chegando no avião. Thaís, o que você achou desse espaço? Cara, não tenho nem palavras, né? Gente, olha isso, é uma cabine espacial. O deslumbramento, olha a minha cara. O deslumbramento não tem fim, não. Gente, olha isso. A gente tem a nossa própria casa, a gente é vizinha. Cara, melhor dia do meu. Sério. Tô muito nervoso. Mas eu nunca fiquei tão feliz, de verdade. Sério. A gente tá muito deslumbrada, sério. As pessoas aqui de trás estão julgando a gente. Mas assim, mas é que a gente não tá nem aí, entendeu? A gente quer filmar, a gente quer tirar foto, a gente quer mandar no zap, a gente quer mandar nas fotos. A gente quer mandar no zap, é ótimo. Cara, eu tô tipo deslumbrada assim, eu não tô nem aí, entendeu? Vai que vai esse negócio. Talvez a gente seja expulso do voo até o provavelmente. Mas a gente promete se comportar, tá? Ou não. Ou não. Ou não. To prepare for landing, please close your tray table and put away carry-on items.
Place your seat in the original upright position with footrest stowed. Chegamos em Dallas. Conseguimos entrar no nosso voo em cima do tempo. A gente saiu correndo no aeroporto. Demoramos demais na imigração e depois vai despachar a mala de novo. Ai, viemos correndo, mas deu tempo. Então agora, próximo passo. Agora, Denver. Estamos em Denver e na sequência nós vamos para Breckenridge. Até o final da viagem eu aprendo a falar isso. Ai, nevando! Olha, sol e neve! Que sensacional!